Spring. Show de bola. Não tá aparecendo minha tela ainda, né? Tá tudo certo. Ah, tá. Tá aparecendo ali. Muta o microfone rapidinho. Fala galera, como é que vocês estão? Quantas pessoas ao vivo aí? Mais de 1.000 já, 1.200. Show. Vamos lá, a live hoje vai ser braba. Epa, tô dando spoiler aqui já. A live hoje vai ser sinistra. Como é que vocês estão? Posso liberar o chat? Libera o chat e dá o celular na minha mão aí. Consegue acompanhar os comentários por aí? Uhum. Beleza. E aí, 1.400 pessoas aqui já. Tem um delay pra aparecer o chat aqui. Isso. Beleza. Hoje vai ser sinistra essa live. Hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz para fazer mais de 1.200.000 reais, só que em dólares. Mais de quase 200 mil dólares com um produto de emagrecimento, tá? 1.700 pessoas, vou abrir no Instagram aqui. Tô abrindo live no Instagram. Bora lá. Mutei rapidinho. Tá, beleza. E daí? Show. Tá saindo meu áudio já? Uhum. Beleza, galera. Ó, vocês que estão aqui no Instagram, vão para o YouTube. O conteúdo hoje vai ser no YouTube, beleza? YouTube. Se vocês ficarem vendo aqui, ó, vocês não vão conseguir enxergar nada do que eu vou mostrar pra vocês. Tá? Então, ó, conteúdo no YouTube. Link tá na bio. Não, na verdade não tá na bio, não. Titi, você tem acesso ao meu Insta? Tá. O link está no grupo de networking, o grupo de conteúdo do Telegram, ou nos grupos de WhatsApp, tá? Eu apaguei a live, vou começar outra aqui. Galera, dá um minutinho só vou colocar o link na bio. Bora, alguns probleminhas técnicos. Mutei de novo. Show. Não tá aparecendo o chat ainda, mano. Não, aqui tá. Como é que vocês estão, galera? Seguinte. Quem já entrou pra mentoria, manda aí. Hashtag mentorado. De sempre. Hashtag mentorado. É isso aí. Hashtag mentorado. 3 mil pessoas aqui. Quem já entrou? Ó, pra quem não sabe, hoje eu vou subir uma campanha num produto meu que já vendeu quase 200 mil dólares. Beleza?
200 mil dólares em vendas. E eu vou mostrar tudo para vocês. Vou mostrar o criativo, vou mostrar a copy, vou mostrar a headline, vou mostrar a página de vendas, vou explicar um pouco do funil de venda em dólar e também vou subir a campanha, tá? Para vender. E talvez amanhã eu mostre essa campanha vendendo para vocês. Tá ok? 3. Nossa, mentorado pra caramba. Bora, bora, mentorado. Quem que é mentorado aí? Manda mentorado, hashtag mentorado, bora. Vamos lá, vamos lá. Estamos esperando para subir campanha logo. Quero meus milhões. É isso aí, hashtag mentorado. Bora. Galera, vocês aqui do Instagram, ó, meu último story tem o link da live, beleza? Vai pro YouTube, tá? Pro YouTube. Posso começar, galera? Manda no chat aqui. Manda aí, hashtag começa. Vamos só de hashtag hoje. Hashtag começa. Ih, mentorado pra caramba aqui, cara. Todo mundo já comprou. Hashtag mentorado demais. Tá baixo o som, galera? Mandaram aqui que tá baixo o som. Vou começar então. Tá realmente baixo o som ou o som está bom? Tem como aumentar o som ou não? Aumenta só um pouco. Tá bom, tá ótimo. Aumenta o som. Já aumentou. Beleza. Tá bom o som agora, galera? Se precisar, eu falo um pouco mais alto também. Hashtag começa. Sim, ótimo. Som ok. Beleza, tá ótimo. Áudio ótimo. Perfeito, então. Fechado. Ok. Vou começar, então. Zero. Beleza, galera do Instagram, tem 500 pessoas aqui no Instagram. Vão pro YouTube, porque vai ser lá que vai rolar o conteúdo. Beleza? Então, galera, olha só. Nessa live de hoje, eu vou mostrar pra vocês a minha tela, tá? Tela aqui, ó. Subindo campanha para um produto que já faturou 200 mil dólares. Em reais, isso daí dá mais de 1 milhão e 100 mil reais, ok? E tudo isso no período de 6 meses. Nos meus stories, eu mostrei pra vocês que foi em 12, mas na verdade foi em apenas 6, ok? 6 meses eu faturei com esse produto 200 mil dólares. E todos os mentorados terão acesso a esse produto, obviamente não para me copiar, mas eu vou explicar dentro da mentoria esse produto para vocês, mentorados, ok? Eu vou disponibilizar vários PDFs meus dentro da mentoria para vocês verem e olharem os funis e vendas e tal. Já aqui eu vou só explicar para vocês como é que funciona, beleza? Ok, bom, esse produto faturou quase 1 milhão de dólares. Na verdade, esse produto não, mas eu faturei quase 1 milhão de dólares vendendo produtos na América Latina no ano de 2021, tá? Então, quando todo mundo estava focado em vender aqui no Brasil, eu já estava 10 passos à frente vendendo fora do Brasil. Por quê? Por que é muito mais fácil vender fora do Brasil? Porque é um mar azul, é um nível de sofisticação muito menor do que no Brasil. As pessoas lá só pagam com cartão. Tá? Existem alguns países sim que possuem outros meios de pagamento, mas o meio de pagamento mais comum é o de cartão de crédito, tá? Simplesmente porque lá as pessoas estão acostumadas a comprar através da internet. Já no Brasil não é muito bem assim. No Brasil nós temos problemas de muito boleto, coisa que lá não existe. É apenas cartão de crédito para um público super dessofisticado e um CPM que é praticamente menor do que o CPM no Brasil, tá? E vamos fazer uma conta. É muito mais fácil você ficar milionário vendendo em dólar do que milionário vendendo em reais, tá? A conta é a seguinte. Supondo que você precise fazer 1 milhão de vendas de um real, tá? De um produto de um real para você fazer 1 milhão, para você ficar milionário. Se você faz 200 mil vendas desse mesmo produto, só que de um dólar, você fica milionário. Por quê? 200 mil vendas a um dólar seriam 200 mil dólares. Só que vezes 5,6, que é o preço do dólar, que é a cotação do dólar, dá 1 milhão de reais. Então é muito mais fácil você bater 1 milhão de reais colocar 1 milhão de reais no seu bolso vendendo em dólar do que colocar 1 milhão de reais no seu bolso vendendo em reais. Tá? Eu confesso que eu bati meu primeiro milhão vendendo em reais, só que o segundo milhão
veio vendendo em dólar, o terceiro em dólar, o quarto em dólar, o quinto em dólar, depois eu voltei a vender em reais, e daí foi caminhando junto, reais e dólar, reais e dólar. Mas hoje em dia eu vendo em dólar e vendo em reais, vendo em libra esterlina e vendo também em algumas outras moedas, tá? E tudo isso eu vou ensinar para vocês dentro da mentoria, ok? Sem mais enrolações, vou mostrar para vocês aqui agora o meu produto que eu vendo em dólar, que já bateu 200 mil dólares, ok? Preparei aqui, ó, com notas, tá? Aqui, ó, pages. E vou passar para vocês aqui. Bora. Esse daqui é o meu pre-sell. Agora a página de vendas, tá? Bora dar um play aqui. Ela despertou gritando. Isso é o que mais me impressionou. Foi o que me rompeu o coração. Isso foi o que me obrigou a embarcar-me em um viagem que cambiou por completo minha vida, além de milhares de homens e mulheres em todo México, quienes aprendieron lo que estoy a punto de enseñarte ahora mismo. En el momento en que mi esposa Jessica se despertó con un sudor frío, sus dientes rechincharon tan fuerte que pensé que se iban a romper. Luego gritó tan fuerte que escuché un zumbido en mis oídos, como si estuviera en un concierto de rock. Lo que sucedió después fue algo que hizo que mi mundo colapsara. Casi destruyó nuestro matrimonio. Fue lo que llevó a mi bella e increíble esposa a hacerlo impensable y casi quitarse la vida. Pero a pesar de que ese fue el peor momento de mi vida, me llevó al mayor desafío al que me he enfrentado. Estoy agradecido de que esto haya sucedido. Y sorprendentemente tú también lo estarás. Porque condujo un increíble descubrimiento científico que salvó. Breve explicación para ustedes aquí. Ó, dá uma olhada. Brother, esse produto foi simplesmente a tradução do meu produto Queima de 3 Semanas do Brasil. A página é a mesma, ok? Deixa eu abrir aqui a página do outro produto para vocês. Ah, a gente já desabilitou a página, eu acho. Deixa eu ver. Não, a página está no ar, tá? Ela acordou gritando. Ó, perceba que a gente escreveu que o começo da VSL é ela acordou gritando. Aí vem aqui no produto em espanhol e dá uma olhada. Ela despertou gritando. Ok? Então, é a mesma VSL, porém traduzida para o espanhol. Porém, nisso, você tem muitas nuances que você deve se atentar para traduzir um produto. E todo mundo que entrar para a mentoria saberá dessas nuances. Não acha que é só você pegar o produto aqui que está em português, eu vou lá e vou mandar para um tradutor traduzir para o espanhol, vou mandar narrar, vou fazer um vídeo e acabou. É isso, estou pronto para fazer milhões. Não, infelizmente não é assim. Existem vários detalhes que devem ser adaptados com a cultura de cada país, tá? Até mesmo a precificação da moeda, que não são todos os países que vendem em dólar, mas eu vou passar para vocês dentro da mentoria. Então, bora lá, bora continuar o vídeo. Eso ya cierto hacer lo impensable y casi quitarse la vida. Pero a pesar de que ese fue el peor momento de mi vida, me llevó al mayor desafío al que me he enfrentado. Estoy agradecido de que esto haya sucedido. Y sorprendentemente tú también lo estarás, porque condujo a un increíble descubrimiento científico que salvó la vida de decenas de miles de hombres y mujeres en todo México. Un descubrimiento científico increíble que curó el cuerpo dañado de mi esposa, cuando todos los médicos y nutricionistas más caros de la ciudad dijeron que deberíamos rendirnos. Un secreto que le hizo caer la barriga casi de la noche a la mañana, sin dejar de comer su comida favorita e incluso sin hacer ningún tipo de ejercicio por sus heridas. Un secreto que trajo de vuelta nuestra vida amorosa, después que pensamos que parte de nuestro matrimonio estaba llegando a su fin. Un secreto que salvó a mi hermana de su diabetes tipo 2 y le dio la posibilidad de disfrutar de su vida por primera vez en más de una década. Un secreto que si escuchas con atención durante los próximos 60 segundos y haces exactamente lo que te digo, puedes rejuvenecer tu reloj biológico para quemar grasa como un adolescente nuevamente. Te despertarás cada mañana lleno de energía y con ojos verdes. Galera, siguiente. VSL tá rodando, eu quero saber de vocês. Vocês querem que eu deixe rodar mais alguns minutos? Ou vocês querem que eu pause e já comece a subir os anúncios, tá? Na verdade, ó, duas opções. Ou vocês querem que eu deixe o VSL rodar mais alguns minutos? Ou vocês querem que eu fique pausando ele pra explicar parte a parte? Então, beleza. Comentem no chat, abre o chat. Daqui. Atualizar. Beleza. Deixa rodando mais alguns minutos? Ó, Débora falou deixa.
Deixa, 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 deixa. Deixa rodar. Beleza, eu vou deixar então mais alguns minutos, tá? E é isso. Vamos lá. Antes, como se tu mente estivesse cheia de energias. Te hará lucir e sentir-te mais jovem que as pessoas 20 ou incluso 30 anos mais jovens que tu, mientras experimentas o que é estar verdadeiramente delgado e saudável por primeira vez em tu vida. Todo isso utilizando este increíble secreto científico por fazer algo sencillo 3 vezes al dia que casi automaticamente obriga tu cuerpo a adelgazar. Incluso se tienes 20, 30 ou incluso 100 kilos de sobrepeso. De hecho, funciona mejor si tienes al menos 6 kilos de sobrepeso. Incluso si no tienes tiempo para hacer ejercicio o simplemente no te gusta hacer ejercicio. Este sorprendente descubrimiento no requiere nada más laborioso que irte al mercado. Incluso si simplemente no puedes renunciar a tus dulces favoritos y has fallado en innumerables dietas y métodos anteriores, que definitivamente no fue tu culpa. Pase lo que pase, si sigues ese secreto, también podrás experimentar lo que es mirarse en el espejo y sentirte muy orgulloso de tu apariencia, para nunca tener que preocuparse por tu peso y saber con absoluta certeza que has hecho todo lo posible para vivir una vida larga y saludable. Ah, por cierto, ¿qué crees que ese es el secreto? Apuesto a que estás bromeando. ¿Por qué este increíble secreto que descubrimos ayudó no solo a mi esposa, sino a miles de mujeres alrededor de México a perder peso como una serpiente deja su piel no deseada? Revertir gran parte del daño causado por la diabetes y las enfermedades cardíacas, o incluso el exceso de comida rápida o grasas. Y finalmente, que esta cosa de perder peso y mantenerse saludable tenga sentido y sea tan fácil como debe ser. Mi esposa y yo pasamos por un infierno personal que fácilmente podría habernos quebrado, pero nos acercó más que nunca. Aunque ese pensamiento parecía absolutamente imposible hace unos años. Jessica, amor, amor, despierta, dije yo. Estás bien, estás bien. Pero ella no estaba escuchando. Ella estaba ahí de nuevo, de vuelta en su carro, viviendo en el poste, acercándose a ella como un tren a toda velocidad, preparándose para el impacto. Reviviendo el momento que arruinó nuestras vidas. El momento en que su cuerpo se convirtió en su enemigo. En el momento en que comenzó a perderlo. No me toques, estoy gorda y siempre estaré gorda. No quiero que me toques. Gritó cuando Galera, la mano para abrazarla. Seguinte. Ó, agora vamos começar outra parte. Mas antes de eu começar a próxima parte, que é a parte que eu mostro o anúncio para vocês, eu quero explicar um pouco melhor para quem não. Para quem chegou de paraquedas aqui, ó. Rapidinho. Galera que tá no Insta, vai pro YouTube, tá? No YouTube tá rolando conteúdo massa e tá pegando melhor a tela, ok? Então bora lá. Antes de eu mostrar os anúncios pra vocês, eu quero dar uma breve explicação novamente do que é um PLR. Olha só, isso daqui é uma página de um produto PLR, ok? Esse vídeo aqui, ó, é um vídeo com fundo branco, tá? Tá aparecendo meu mouse na tela? Uhum. É um fundo branco com uma letra preta aqui, tá? E a questão aqui é a seguinte, por que que PLR sempre encantou os meus olhos? Primeira vez que eu vi que era um produto que você comprava o direito de vender no Brasil e você não precisava expor o seu rosto. Perceba que nesse vídeo não tem o rosto de ninguém, ó. Vou pular o vídeo mais pra frente aqui, ó. Ó, não tem o rosto de absolutamente ninguém. É só um fundo branco, letra preta e uma voz de uma pessoa narrando um texto extremamente persuasivo, ok? Aqui embaixo tem provas sociais, que são comentários de Facebook, tá? Ó, bem interativas. E daqui a pouco vai aparecer um botão aqui pra pessoa comprar, tá? Então, o PLR... vender PLR é muito bom pelo fato de que você não precisa expor o seu rosto. Ninguém sabe que eu sou dono desse produto aqui. Eu vendi 1 milhão e 200 mil reais desse produto sem ninguém saber que é o Kaique o dono desse produto. Legal? Isso é mágico. Porque muitas das pessoas, quando começam no marketing digital, olham aqueles vendedores de curso e pensam, putz, eu vou ter que ficar expondo o meu rosto para vender? Eu vou ter que ficar mostrando a minha vida para vender alguma coisa? E não. A resposta é não. Eu fiz 10 milhões de reais no ano passado com PLR sem ninguém saber que aquele produto era meu. Que aqueles produtos eram meus, ok? Então, PLR é você comprar o direito de revenda de um produto americano que já está vendendo nos Estados Unidos, traduz para o português,
Cria uma estratégia de marketing para ele, onde não aparece o rosto de ninguém. É um fundo branco, letra preta e a voz de um narrador narrando um texto extremamente persuasivo, que pode persuadir qualquer pessoa a comprar o seu produto. Legal? Agora eu vou mostrar para vocês o meu anúncio, tá? Esse daqui é o criativo que eu vou subir, tá? Ritual da noite para secar. É um ritual noturno para secar. Um ritual que a pessoa precisa fazer todos os dias antes de dormir para secar, tá? Secar significa emagrecer, derreter gordura, enxugar, beleza? Então esse é o motivo da headline. Aí aqui, isso daqui é um intestino, isso daqui é uma xícara de café e um ovo. Então a pessoa pode achar que o que ela tem que fazer de noite está envolvendo um ritual que mexe no intestino. Ela tem que comer um ovo e tomar café. Então, tipo, é algo bizarro. É algo que geralmente a gente não faz de noite. Tomar café antes de dormir. Se você toma café antes de dormir, você não dorme. Você fica acordado, né? Então, isso daqui é para gerar curiosidade. Um ovo aqui, uma xícara de café e um intestino aqui para gerar curiosidade. Ok, agora o que qualifica o lead que clica? A pessoa que clica no anúncio para saber se ela está interessada em perder peso ou alguma outra coisa? A copy, tá? A copy que qualifica a pessoa. Aqui está escrito basicamente: meninas, passaram-se apenas 3 semanas desde que eu comecei a fazer esses 3 passos todos os dias e o meu esposo quer saber o que eu fiz para ficar assim. Toque na foto para descobrir, toque na foto para ver mais, toque na foto para tentar, tá? Headline: 9 a cada 10 mulheres não conhecem esses passos caseiros, beleza? Então aqui, ó, a copy é o seguinte: olha, eu emagreci. Meu marido está perguntando o que eu fiz para emagrecer. E eu fiz 3 passos. E agora todo mundo quer saber o que eu fiz, tá? Então, recapitular. Ó, meninas, desde que eu comecei a fazer esses 3 passos, todos os dias, meu esposo quer saber o que eu fiz para ficar assim. Assim como? Diferente. O que eu fiz para ficar diferente. No Brasil, isso daí seria o seguinte. Mulheres, desde que eu conheci esses 3 passos caseiros, eu fiquei diferente. E agora meu marido quer saber o que eu fiz para ficar assim. Assim como diferente, mais jovem, mais magra, mais bonita, ok? Headline, 9 a cada 10 mulheres não conhecem esses passos caseiros, beleza? Você pode adaptar isso aí para o português também. Agora é o seguinte, libera o chat aí. Eu quero que vocês comentem no chat se vocês entenderam esse anúncio. Ó, imagem, copy, tá? Isso daqui é o texto em espanhol e a headline em espanhol. Entenderam? Mande aí no chat. Já tá aberto o chat? Manda aí no chat então. Entendi. Quero ver. Entendi. Muito bom. Comentem aí, galera. 5.200 pessoas. Bora. Entendi. Ó, galera do Instagram, vai pro YouTube. Ó, YouTube tá pegando pesado aqui, ó. Entendi. Sim. Agora é o seguinte, ó. Posso subir a campanha? Posso mostrar para vocês ao vivo como é que funciona apertar de botões? Manda aí, sobe a campanha, manda aí, sobe a campanha, quero ver. Posso subir a campanha já ou não? Quero interação aqui. Show de bola. Posso subir a campanha? Sim. Show de bola. Beleza. Sobe a campanha. Show, beleza. Pode mutar o chat aí, vou subir a campanha agora. Galera, só que antes de eu subir a campanha, eu tenho que explicar uma coisa pra vocês. Eu não posso mandar o meu anúncio direto pra essa página. Sabe por quê? Porque aqui tem uma promessa. 3 segredos para perder muito peso em 21 dias, tá? Essa é a promessa do meu produto. Se eu mandar direto pra essa página, eu sou instantaneamente bloqueado. Beleza? Porque tem promessa. E quando tem promessa na página, você tem que usar o quê? Uma pre-sell, tá? Uma pre-sell. E a questão aqui é o seguinte. Essa daqui é minha pre-sell. Vocês veem muita gente usando quiz, muita gente usando, sei lá, squeeze page, página de captura, mandando para WhatsApp. Mas a questão é que uma página simples dessa é o suficiente. Um botão. Quero ver o vídeo explicando, tá? Quero ver o vídeo explicando. Só que simplesmente está em espanhol, mas em português é quero ver o vídeo explicando. E esse texto aqui, ó, todos os direitos são reservados. Esse site não está representado, não representa o Facebook. Facebook é a marca comercial do Facebook Inc. E daí tem aqui os termos de uso e as políticas de privacidade, beleza? Então o preço é o simples. Fundo, cor clara e botão verde bem nítido, tá? Para dar uma alta passagem pelo teu pré-sell. Clicou no pré-sell, vai para onde?
página de vendas, legal? Então, ó, quando a pessoa clicar no teu anúncio, clicou no anúncio, ela vem para cá, ó, beleza? Depois que ela clicar no anúncio, ela vem para essa tela aqui, ok? Para essa tela. Daí ela fala, putz, quero ver o vídeo explicando. Beleza, clica aqui e vai para a próxima página. Kaique, quantas pessoas que clicam no anúncio e clicam no botão? Entre 60% e 80%. Então, se 100 pessoas clicarem no teu anúncio, nesse pre-sell, mais ou menos 70 pessoas vão clicar nesse botão e vão ir para a tua página de vendas. A gente chama isso de conversão do pre-sell, legal? Vou falar muito disso dentro da mentoria e quem entrar para a mentoria vai ter acesso ao arquivo HTML dessa página, beleza? Então você só precisa hospedar na sua hospedagem, tá? E quem vai te ajudar a fazer isso? Eu. Eu vou te ajudar a editar esse pre-sell, editar o link, comprar domínio, colocar na hospedagem, tudo. Tudo que você precisa para colocar uma página dessa no ar, eu vou te passar e é super, super simples. Você só precisa saber o que fazer, beleza? Bora subir a campanha então. Ok, esse é o pre-sell. Vem aqui na Conde Anúncios, tá? Essa Conde Anúncios aqui, ó, já gastou mais de 100 mil reais. Estão conseguindo enxergar ali, ó, ó, 100 mil reais. Vou dar um zoom aqui para vocês. Essa Conde Anúncios, ó, 100 mil reais de gastos, ó. Beleza? Tá pegando aí? Você devia mandar um pouco mais de zoom, acho. Beleza, vou dar mais zoom então. Ó, vou aproximar mais a tela ainda, galera. Ó. 100 mil reais de gastos. Tá pegando agora? Uhum. Perfeito. Então essa conta aqui eu já gastei mais de 100 mil reais nela. Tá? E, deixa eu dar uma diminuída no zoom agora, porque senão... Ó. Ok. Então, tá dando pra eles verem aí os números na tela e tal? Dá pra ver. Beleza, ó. Galera, veja aqui, ó. Tanto de compra nessas campanhas aqui. 140, 151 compras, tá? E vamos lá? Vamos subir a campanha? Criar conversões. Continuar. E aqui, ó. Não, na verdade, ele marcou que eu tenho que subir a campanha pela Advantage. Não. Cliquei errado, ó. Você vai clicar aqui, ó. Criar conversões. Continuar. Campanha de conversões manual, tá? Aqui eu vou colocar mentoria dia 13/01. Ok? Aqui eu vou colocar o valor de 500 reais. Ok? 500 reais em anúncios. Peraí. Na verdade, eu vou começar essa campanha com 50 reais. E depois que ela aprovar, eu vou subir para 500 reais. Tá bom? Ó, selecionei o pixel aqui. O evento de compra aqui agora. Tá? Então, ó, seleciono o pixel, coloco o evento de compra. Vou colocar o horário para começar às 11h59. Aqui eu estou configurando a máquina de dinheiro, beleza? Localizações, clicar em editar, procurar mundo todo, tá? Para colocar para rodar para o mundo todo. Vou selecionar aqui apenas mulheres, idioma espanhol. Estou entregando ouro aqui para vocês, hein? Idade acima de 25 anos, beleza? Exclusão Shopify e dropshipping. Beleza, nome do conjunto, mais 25 anos, barra, mulheres, tá? Ok, o anúncio, show de bola. Agora eu vou selecionar aqui o meu criativo. Beleza, selecionei o criativo. Agora eu vou selecionar aqui a copy. Agora a headline. E agora o link de pré-sell. Beleza, campanha configurada. Agora eu venho aqui e vou duplicar mais 3 conjuntos. Beleza? E é isso, uma campanha, 4 conjuntos de anúncio e 4 anúncios. Só publicar e esperar cair dinheiro. Perfeito, galera. Negócio é o seguinte, campanha publicada, campanha no ar, está em análise. Depois eu vou trazer mais informações para vocês sobre essa campanha. Pode ser que a conta desative, se desativar eu vou subir em outros perfis, tá? Afinal de contas, eu tenho aqui, ó, para vocês verem...
mais de 2 mil perfis de Facebook. Tá aqui na minha tela. 2 mil perfis de Facebook. E vai correndo, tá? E vai indo. Beleza? É perfil pra caramba. Ok? Então, é o seguinte. Campanha tá no ar. É simplesmente apenas... É só isso o processo. O processo pra vender é apenas esse, tá? Vou deixar aqui o site no ar. E a questão aqui é o seguinte. Como é que você vai fazer para você aprender a fazer o que eu acabei de te mostrar aqui? Porque o que eu acabei de te mostrar é cheio de detalhes. Eu não fiz devagar justamente porque isso tem muito valor, ok? Tudo que eu te ensinei aqui agora, te mostrei um produto que vendeu 200 mil dólares, te mostrei um criativo, te mostrei uma copy, te mostrei uma headline, te mostrei um pré-sell, aqui o pré-sell aqui, ó. Te mostrei um pré-sell, te mostrei a página de vendas, o VSL, te mostrei o funil. Tudo isso pode colocar milhões de reais no seu bolso, tá? E dentro da mentoria, eu vou fazer uma imersão para você aprender a vender em dólar, tá? Então, você que é iniciante, você pode lançar o teu primeiro PLR logo em dólar para você investir R$1 em tráfego e voltar 5.6. Ao invés de investir R$1 e voltar 2, você vai investir R$1 e vai voltar $1, ok? Você tem noção do que é você transformar R$1 em dólar? Se você criar um bom produto, você consegue fazer isso, beleza? E para quem já trabalha aqui no Brasil, já escala, já faz, sei lá, 10 mil reais por dia, 10 mil reais por mês, 20 mil reais por mês, a maneira mais fácil de você escalar a tua operação não é continuar criando produtos no Brasil. É você traduzir o seu produto que já deu certo no Brasil pro espanhol e vender em dólar, beleza? Durante muito tempo eu fiquei quieto com isso. Portanto que eu fiz quase US$1 milhão no ano passado e nenhum dos meus amigos sabia que eu fazia isso. Ninguém desconfiava. Eu fiquei quieto durante muito, muito tempo surfando sozinho num puta de um mar azul. Legal? Olha só. Galera do Instagram, vai pro YouTube, tá? Então, ó. Eu fiquei quieto durante muito, muito tempo da minha vida. Bem quieto, porque a parada é o seguinte. Quando você acha um mar azul e você está focado em crescer a sua empresa... Você deve ficar quieto, tá? Foca no seu. Foca em escalar o que você encontrou, beleza? Mas como a minha intenção aqui é ajudar você a começar a sua empresa, é ajudar você a surfar no mesmo mar azul que o meu, beleza? Brasil não é tão escalável quanto a América Latina, mas nem de longe. No Brasil você até consegue fazer 100 mil reais por dia, 200 mil reais por dia. Mas se você traduzir os seus produtos que vendem 100 mil reais por dia no Brasil... Para espanhol, para rodar na América Latina, para rodar em inglês, para rodar em francês, para rodar em, sei lá, turco que seja, em russo, você tem muito mais escala. E dentro da mentoria, dentro dessa imersão de call de dólar, para você aprender a fazer um produto em dólar, eu vou passar todas essas nuances, todos os mínimos detalhes para você criar um produto em dólar, ok? E a questão aqui é a seguinte, além de falar disso na mentoria, nas próprias calls, tirar dúvida, vai ser uma imersão. Então vai ser uma call que pode ser de uma hora, pode ser de duas, pode ser de três, pode ser de quatro, ok? Não tô falando pra vocês que vai durar um dia inteiro, porque eu também não sou uma lesma pra falar, né? Eu não preciso de um dia inteiro pra ensinar vocês a fazer um produto em dólar, beleza? Vai durar algumas horas, acima de 2 horas, eu acredito, entre 2 e 4 horas de call, ou seja, um intensivão só falando sobre produto em dólar. Como fazer um produto em dólar? Como fazer R$1 milhão com um produto em dólar? Como fazer US$200 mil e bater o seu primeiro R$1 milhão rápido, tá? De maneira muito mais fácil do que rodar produtos em reais aqui no Brasil, beleza? O que mais que vai ter na mentoria? Eu vou te ensinar a criar produtos que vendem muito. Produtos que você coloca R$1 e volta $1. Ou produto que você coloca R$1 e volta $2, que ainda assim não é ruim. Eu vou te ensinar como criar a melhor estratégia de marketing para vender o seu produto. Como fazer as pessoas se hipnotizarem pelo seu produto. Tirar o cartão do bolso, colocar no teu checkout e comprar o seu produto todos os dias. Ter consistência nas vendas, tá? Próxima coisa que eu vou te ensinar. Como fazer tráfego no Facebook, do básico ao avançado. Quando eu comecei a trabalhar com marketing digital, eu vi muitos cursos ensinando a fazer tráfego no Facebook e eu perdi muito tempo. Muito tempo. Primeiro mandaram eu ler a central de ajuda, depois mandaram eu ler política de privacidade, depois mandaram eu ler política de publicidade, depois falaram pra fazer isso, depois falaram pra fazer aquilo. Tudo injeção de linguiça, tá? Estão te passando injeção de linguiça também, assim como passaram pra mim. O que você precisa saber sobre Facebook está na mentoria Formação Milionária. Não tá nesses cursinhos amadores aí, não tá na mentoria dos outros. Está dentro da mentoria. Eu vou te passar o 80-20 de colocar R$1 e fazer voltar 3, fazer voltar 4
dentro do Facebook, beleza? Esse é o segredo do tráfego, você saber exatamente o que você precisa fazer. Eu subi a campanha aqui, tá? Mas vocês não sabem como é que eu vou fazer para otimizar ela. Pode ser que essa conta caia, pode ser sim que a conta caia. Se cair, eu sei qual foi o problema e para a próxima conta ela vai aprovar. Se essa conta aprovar e começar a vender, eu sei como escalar as vendas. Se essa conta aprovar e não vender, eu sei como fazer começar a vender. E tudo isso você vai aprender dentro da mentoria. Eu não vou falar para você ir ler central de ajuda de Facebook, não. Eu vou falar exatamente o que você precisa fazer para a tua campanha vender. Papo de uma hora de call, uma hora e meia de call, eu te falo tudo que você precisa fazer sem nenhuma enrolação, beleza? Contingência, do básico ao avançado. Eu vou te ensinar como você pode fazer para ter tudo isso aqui de perfil, ó. Olha só, olha que coisa linda. Se o Facebook bloquear 100 contas minhas, eu tenho mais 1.900. Se o Facebook bloquear 1.000 perfis, eu tenho mais 1.000. Então me bloqueia à vontade. Eu nunca vou parar de fazer R$1 milhão por mês. Nunca. Sem exceções. Beleza? Porque o Facebook pode me bloquear a rodo. Não tem problema. Eu tenho volume de contingência. Eu tenho uma contingência de qualidade e o Facebook nunca vai fazer com que a minha operação pare. Porque eu tenho um plano de contingência extremamente bem estruturado que ele não sabe que um perfil tem correlação com o outro. Beleza? É algo profissional que eu vou ensinar do zero para vocês. Do extremo zero. Como conseguir perfil de Facebook, como logar, IP, VPN, todas essas paradas aí eu vou passar para vocês dentro da mentoria. Do extremo zero. Beleza? Além disso, vocês têm garantia em dobro. Todo mundo que compra a mentoria possui garantia em dobro. O que eu quero dizer com isso é o seguinte. Ó, você está pagando R$1.997 na mentoria. Beleza. Você tem 7 dias de garantia, uma garantia condicional. Tá? Na verdade, incondicional. 7 dias de garantia. Entra hoje, dá uma olhada nas coisas que tem na área de membros. Gostou, beleza, não gostou, sai fora. É teu direito, lei brasileira, não vou brigar com você por isso, não, vamos continuar amigo. Legal? Depois de 7 dias, primeira call, dia 15, beleza? A partir do dia 15, se em 30 dias você não tiver resultados e me provar que você não teve resultados, aplicando o que eu te passei, eu reembolso teu dinheiro. É exatamente isso. Tô falando o seguinte, ó. Cara, você tá pagando R$2.000 na mentoria. Se você aplicar tudo que eu te disser, me mostrar que você aplicou e que não funcionou, eu reembolso os R$2.000 que você pagou e dou do meu bolso mais R$2.000 para você. Você tem noção do cacife que eu tô tendo? Do culhão que eu estou tendo para te fazer uma promessa dessa? O culhão que eu estou tendo para te fazer uma oferta de dobrar o valor investido, de te dar R$4.000 se o que eu estou te dizendo aqui e agora não funcionar. E se você me provar que não funcionou, eu pago mesmo. Beleza? Porque eu fiz R$10 milhões com essa porra no passado, não tem como não funcionar. Eu não sou melhor do que você, você não é melhor do que eu. Se você fizer o que eu estou te dizendo, você sim terá resultados. Isso é impossível de não ter. Basta fazer o que eu estou te dizendo, ok? Eu te passo essa segurança através da garantia. Tá com medo? Foda-se. Entra com medo mesmo. Entra, paga a mentoria, aplica. Não teve resultado? Chega no meu direct e fala, Kaique, ó, quero meu reembolso. Eu apliquei e não tive resultado. Eu duvido que isso vai acontecer, tá? Mas se acontecer, né, se você acha que vai acontecer, tu tem total direito de me pedir o dinheiro de volta e mais R$2.000, legal? Grupo de networking, você também terá acesso a grupo de networking. Sabe por quê? Você tem que deixar de viver com os bosta que você vive. Você tem que ter uma amizade repleta de pessoas com mentalidade milionária, pessoas que querem crescer, pessoas que querem ter sucesso na vida, pessoas que estão cansadas de andar de Uber e querem andar de Porsche, pessoas que estão cansadas de passar o final do ano comendo ceia de Natal na casa dos pais porque não tem condição de levar os pais para viajar, pessoas que querem o mundo, que querem ganhar o mundo, querem o mundo na sua mão e estão dispostas a fazer de tudo para ganhar o mundo, beleza? Então você terá um grupo de networking para trocar ideias sobre negócios, trocar ideias sobre estudos com outras pessoas e ter ainda mais resultado. Próxima coisa, tudo ficará gravado, a mentoria inteira ficará gravada, a mentoria inteira, tudo, absolutamente tudo que você imaginar, todas as calls, teremos duas calls por semana, primeira call é de dúvida, segunda call é de conteúdo, ou melhor, primeira call é de conteúdo, segunda call é de dúvida. Ambas calls não tem tempo mínimo e não tem tempo máximo, legal? Ou seja, vai começar às 8 horas da noite, pode ir até às 3 horas da madrugada. Quem aí vai estar disposto a ficar às 3 horas da madrugada? Só os fortes, beleza? Só os fortes vão ficar até às 3 horas da madrugada. Eu entendo que tem gente que tem que acordar às 6 horas da manhã para ir para trabalhar, mas meu brother, você que já entrou na mentoria e infelizmente tem que acordar às 6 da manhã para trabalhar, saiba que isso é temporário. Eu te dou o meu voto de confiança, eu confio em você e se você aplicar o que está na mentoria, você vai mandar teu chefe pastar. Beleza? Você vai criar a tua empresa, vai faturar milhões. Que foi o que eu fiz, foi o que muitos amigos meus fizeram e você vai fazer também. Legal? Então, todas as calls ficarão gravadas. Ah, Kaique, eu trabalho às 8 horas da noite. Relaxa, vai ficar salvo na área de membros pra você assistir, tá? E agora você já parou pra pensar quanto tudo isso vale?
Olha só, eu sou um moleque de 17 anos que fez 10 milhões de reais no ano passado, comprou um Camaro à vista, tem um Rolex no pulso e não tenho onde enfiar dinheiro, e tô aqui disponibilizando meu tempo pra te passar um conteúdo muito foda, tá? Esse conteúdo muito foda está baseado em criar produto, aprender a fazer tráfego, aprender a fazer contingência. Vou criar um produto do zero com você e vou fazer esse produto bater 1 milhão de reais em vendas. E você pode copiar esse produto. Eu estou falando que eu vou criar o produto, eu vou deixar de ficar quieto com esse produto, vou rodar quietinho e vou deixar você me copiar. Você quer copiar meus anúncios? Quer fazer a mesma coisa que eu para você faturar o mesmo dinheiro que eu? Pode fazer. Eu deixo. Eu estou disposto a fazer o que for preciso para fazer você ter resultado. Se isso está incluindo deixar você me copiar, copie, não ligo. Quero fazer você ter resultado, quero fazer você mudar de vida, deixar de viver uma vida limitada e parar de dizer não para os teus sonhos, ok? Então, quanto que tudo isso vale para você? Eu já faturei mais de 10 milhões de reais na internet, já investi na minha empresa e dentre outras empresas mais de 5 milhões de reais em anúncios e mais de 500 mil reais em masterminds e mentorias, ok? Para quem não sabe, eu estou no mastermind do Thiago Finch, 60 mil reais em um mastermind. Beleza? E não é de hoje que eu estou muito bem envolvido, muito bem conectado com grandes players do mercado. Não só brasileiros, mas players americanos. Stephen George, Justin Goff, Colin Dyges, tá? Os nomes dos caras tão complicados que até trava. Então a questão aqui é o seguinte, galera. Networking é uma coisa muito importante. E networking é uma coisa que eu tenho. E eu investi mais de 500 mil reais em networking, tá? Simplesmente para campinar, para coletar todas essas informações para criar produtos que vendem milhões, tá? E olha só, aí você para pensar, não, tudo isso já vale uma grana do caramba. Aí vai lá o Kaique e fala que vai criar 3 produtos PLR, vai entregar esse produto pronto para 3 pessoas, né? Vai ter um sorteio para 3 pessoas e ainda vai dar uma call de 1 hora para essas pessoas. Não, tipo, na minha cabeça eu tô sendo um idiota fazendo isso daí. Porque eu tô criando os produtos que eu poderia rodar, eu poderia fazer milhões com esses produtos, mas não. Eu decidi abrir mão do dinheiro que eu vou ganhar pra dar pra vocês, tá? Eu vou te dar o produto, vou entrar em call de mentoria com você, você vai ter 1 hora. Teremos 1 hora juntos pra eu te ajudar a escalar esse produto que eu te dei. Então, qual que é onde que tá a tua dúvida sobre essa mentoria? Onde que tá a tua dúvida que você não vai ter resultado? Se eu vou estar fazendo por você produto que você pode ganhar no sorteio. Se eu vou estar criando um produto do zero, vou fazer esse produto bater 1 milhão de reais em vendas e vou mostrar tudo. Quer me copiar, copie. Se eu vou te ensinar estratégias para você recuperar o valor investido na mentoria logo no primeiro mês. Se eu vou te ensinar a fazer tráfego, contingência e oferta. Se você vai ter grupo de networking. Aonde que tá a tua dúvida de que você não vai ter resultado? Me explica. Aonde que tá? O que tem na sua cabeça que você não vai ter resultado? Não é pra você? Não, não é que não é pra você. É que você quer continuar nessa vida medíocre. É por isso. Por isso que você tem essa desculpinha na sua cabeça de que o marketing digital não é pra você. Beleza? Então a questão é a seguinte. 10 mil reais agora estaria barato essa mentoria. Mas não custa 10, não custa 5 e também não custa 4. Eu pensei no primeiro dia da mentoria de deixar a mentoria disponível por 3 mil reais. Mas eu pensei, putz, eu quero ter certeza de que eles não vão perder essa oportunidade de mudar de vida. Porque a questão não é você aprender um conteúdo básico aqui, você aprender um conteúdo muito louco aqui sobre PLR. A questão é o que isso vai trazer para a tua vida. Eu sei o gostinho de olhar para um carro andando de Uber e falar, caramba, eu quero ter um desse um dia. E anos depois, você entrar na porra do carro e falar, caramba, eu comprei à vista, é meu. Tá na minha garagem, tá no meu nome, é meu esse carro aqui. Tá? Eu sei esse gosto. Eu sei o gosto de sair da casa dos meus pais e viajar para onde eu quero, sem preocupação com data de volta, sem preocupação com quanto custa. Eu tenho gosto de acordar meio-dia, não 6 horas da manhã para ir fazer um trabalho que eu não gosto. Eu tenho gosto de comer em qualquer restaurante, foda-se o preço, eu pago, beleza? Se eu gostei, eu compro. E não pago só pra mim, pago pra mesa inteira também, que não me faz falta. Levo os meus pais pra jantar, eu pago. Ah, meu pai falou que quer viajar? Vai, pai, eu pago. Eu sei o gosto de tudo isso. E a questão é que você não sabe. E por isso eu abri mão de mais 1.000 reais. Essa mentoria custa apenas R$1.997 ou 12 vezes de R$200 por mês. Agora você vai me dizer o seguinte. Ah, Kaique, eu não tenho R$2.000. Você não tem R$2.000? Beleza. Agora, você me dizer que não tem R$200 é uma pouca vergonha na cara. Você não consegue levantar R$200 por mês? Para de mentir pra você mesmo. Você consegue sim, a questão é que isso não é sua prioridade, tá? Imagina que alguém chega pra você e fala, cara, eu tenho aqui uma BMW X6, 0 km, nova, branquinha, zero, tá na loja enfaixada com aquela faixa de presente, por R$1. E você não tem R$1. Você tira R$1 da testa.
para você comprar essa BMW. É isso que você tem que fazer agora. Eu não estou te dando só uma BMW. Eu estou te dando conhecimento que vale milhões, que pode mudar a tua vida, que pode mudar a vida da tua família, que pode tirar você do CLT e colocar você numa vida de empresário, numa vida de magnata, tá? Na vida dos seus sonhos. Beleza? Então, eu não estou te oferecendo uma BMW. Estou te oferecendo mais do que uma BMW por um preço de R$1.997 ou 12 vezes de R$200 por mês. Não tem dinheiro? Beleza. Assume a responsabilidade. Pega o cartão de alguém e fala: brother, eu vou te pagar R$200 por mês pelos próximos 12 meses. Se compromete com eles. Compromete de aplicar o conhecimento da mentoria. Eu me garanto tanto que eu estou te dando a ideia de emprestar um cartão. Porque eu sei que o meu conteúdo é válido. O meu conteúdo é top. O meu conteúdo é foda. Porque se não fosse, eu não estaria rico com 17 anos de idade. Eu tenho muito mais grana que esses guruzão de 30 e poucos anos que fica falando mal de mim aí pela internet, falando que eu só vendo curso. Se eu abrir minha Hotmart aqui agora, tem 8 dígitos em vendas, que ninguém nunca soube que era eu por trás dessas vendas, que ninguém nunca soube que era eu por trás desses produtos. E eu não estou falando de 1 milhão, estou falando de 10 milhões de reais. Você quer alguém mais pica que eu pra te ensinar? Se tem alguém aí que você tá vendo te dá uma garantia mais foda que a minha, aplica, se não tiver resultado, te dobra o valor. Tem alguém que está criando um produto do zero e fazendo esse produto bater milhão? Não tem, beleza? Não tem. Você pode até procrastinar, mas saiba que amanhã de noite as vagas vão fechar, ok? E a questão é o seguinte, pensa nos teus sonhos. Pensa nos teus sonhos, quais são os seus sonhos? Você já parou para pensar que você vai deixar seus sonhos para trás por não tomar uma atitude? Você vai deixar seus sonhos para trás por medo? Sabe o carro que você quer ter na garagem um dia? Que você quer ter o prazer de levar a sua gata para tirar um rolê um dia, você não vai ter. Porque você está sendo um bosta nesse momento e você não tem coragem de tirar dinheiro do bolso e investir no teu futuro, investir na tua família, investir numa vida inacreditável, numa vida de milionário, numa vida de magnata. É por isso. Sabe a casa que você quer ter? Você não vai morar nessa casa. Porque você não toma uma atitude. Porque você tem medo. Porque você tem medo de perder R$2.000. Porque você tem medo de perder R$200. Só que a questão é que você está olhando para quanto você pode perder. Que na real não é nada, porque se você aplicar e não tiver resultado, eu já falei que devolvo o teu dinheiro. E no primeiro mês da mentoria, se você aplicar o que eu te falei, você recupera o valor investido. Não 2 mil, você recupera R$3.000 no primeiro mês. Com toda certeza do mundo, sem sombra de dúvidas, você recupera. A questão é que você tem medo do quanto você pode perder, mas você não pensou no quanto você pode ganhar. Para pra pensar nisso. Beleza, e se o Kaique for um guruzão, for um pilantra sem vergonha, que vai me roubar R$2.000, né? É claro, eu com 100 mil seguidores no Instagram, aqui ó, quantas pessoas tem ao vivo aí? 4.800. 4.800 pessoas ao vivo, eu tô aqui fazendo roubo, tá? Tô aqui fazendo assalto, beleza? Supondo que eu seja realmente um desse. Você para pra pensar, não, beleza, o cara tá entregando conteúdo que eu posso ficar milionário, mas o que, que eu vou perder com isso R$200? Você já parou pra pensar? Que o que você tem a perder é R$200, o que você tem a ganhar é milhões. Você tem a ganhar a realização do sonho das pessoas que você ama, a realização dos seus sonhos. É isso que você tem a ganhar, tá? E você não vai realizar os seus sonhos, você não vai realizar o sonho das pessoas que você ama se você não tomar a decisão. E a decisão está na tua frente. Você está a um clique da sua decisão. A decisão de mudar de vida, a decisão de viver uma vida ilimitada e deixar de dizer não para os seus sonhos. Lembre-se, você tem uma única vida. Se nessa única vida você viver uma vida horrível, uma vida que você não tenha experiências extraordinárias, tá? Uma vida que você não tenha orgulho de falar para as outras pessoas como é a sua vida, tá? Você está vivendo à toa. Saiba que um dia você vai morrer, beleza? Um dia você vai morrer, todos nós vamos morrer. Quais experiências você levará dessa terra? Bem material nenhum você vai levar. Eu não vou levar meu Camaro, eu não vou levar meu Rolex, eu não vou levar meu iPhone, eu não vou levar uma casa, eu não vou levar nada. Mas eu vou ter vivido experiências extraordinárias, beleza? Extraordinárias. Uma experiência extraordinária que eu tive, entrar no meu Camaro. Tava na minha parede durante meses, eu era um quebrado, fudido, não tinha dinheiro para pagar um Uber e eu tinha um Camaro na minha parede. Hoje em dia eu tenho um Camaro na minha garagem. Vocês não sabem o quão é sinistro pra mim, insano pra mim entrar nesse carro, colocar uma música, sair e dar uma volta, tá? Isso pra mim não tem valor, não tem preço. E é isso que eu quero fazer você experimentar. Não é sobre o dinheiro, é sobre a liberdade e as experiências extraordinárias que o dinheiro vai trazer pra você. E você está abrindo tudo, mão de tudo isso. Você está abrindo mão de tudo isso por medo, por procrastinação. Não, deixa pra depois. Não, isso daí não é pra mim. Saiba que você vai continuar na mesmice, nessa vida de bosta que você vive, porque você não toma uma decisão. Você está pensando que o amanhã a tua vida vai mudar.
sem você tomar uma decisão. O que você não mudar hoje, não vai mudar amanhã, beleza? O que você planta hoje vai ser o que você colhe amanhã. Se você plantar a tua mesma vida hoje, amanhã você vai ter a mesma vida. Plante uma vida diferente hoje para colher uma vida diferente amanhã. Então a questão é, o que você já fez pelas pessoas que você ama, tá? Já parou para pensar? O que você já fez pelo teu pai? O que você já fez pela tua mãe? Você já tirou eles da fila do SUS? Você já falou pro teu pai, pai, você não precisa mais trabalhar porque eu tô aqui, agora eu te sustento. Você já falou pro teu pai, pai, pode viajar, eu pago. Pai, se tem alguma cirurgia que você quer fazer, beleza, vai no melhor médico, porque eu pago. Então aqui, olha só, você ainda não fez isso pelos seus pais. E saiba que um dia os seus pais, assim como você, deixarão essa terra, tá? Um dia os seus pais deixarão de existir. Você vai esperar eles saírem, você vai esperar eles morrerem para você tomar uma decisão? Você vai esperar o seu pai ficar na fila do SUS para você falar, pai, vou te tirar daí? Por que você não toma uma decisão hoje? Hoje, agora, já, clica no link da Bio no meu Instagram e compra o produto. É R$1.997, 12 parcelas de R$200. E você vai abrir mão da tua felicidade, da felicidade da tua família, por míseros R$200. É isso mesmo que você vai fazer? Fala pro teu pai que você tá sendo medroso porque você não tem R$200. Ou melhor, que você não quer arrumar R$200, que você não quer pagar R$200 por mês pra dar uma vida melhor pra ele. Fala, pai, você não merece uma vida melhor por R$200 por mês. Fala isso pra ele. Eu não vou te dar uma vida melhor porque eu não tenho R$200 por mês pra pagar, tá? Eu não vou tirar você da fila do SUS porque eu não tenho R$200. Você tem coragem de falar isso pra alguém que você ama? Você não tem. Porque você tem R$200. O que você não tem é vontade de fazer isso por eles. Mas saiba que eles merecem. Você que está sendo medíocre e não está tomando a decisão na sua vida. De dar uma vida melhor para tua família. De ter uma vida melhor. Essa é a decisão que você está tomando. Negócio seguinte. Amanhã, meia-noite, carrinho fechado, tá? Clica no link da bio agora. Efetua a compra dessa mentoria. Se você não tiver resultados, eu reembolso o seu valor e te dou mais R$2.000, ok? Só você me provar que não teve resultados, beleza? Então agora é com você. Você tem dois caminhos. Ou você muda de vida, você toma uma decisão que te coloca numa vida melhor, ou você vai continuar na mesmice, na infelicidade, na limitação, não vai realizar teus sonhos, não vai realizar... mais de faturamento no mês, gastando a mesma quantidade de tráfego, tá? Então, tudo isso varia demais, galera. Então, por exemplo, não consigo especificar, tipo, com precisão o que você tem que fazer, em qual ponto você tem que fazer, tá? Mas então, você tem que ter várias ofertas, beleza? Se a gente tivesse uma oferta só, não faríamos R$1.000.000 por mês, beleza? Então, ó, primeiro ponto, contingência, invista em contingência. Segundo ponto, tenha várias ofertas. E o terceiro ponto que você tem que prestar muita atenção, tá? É sobre sobre a sua estrutura empresarial num todo, tá? O que eu quero dizer com isso, tá? Basicamente, os dois primeiros pontos estão dentro desse terceiro, que é oferta e contingência está dentro do terceiro, mas eu vou explicar de uma maneira um pouco diferente. Perceba o seguinte, se você tem um produto... Não, se você gasta R$10.000 por dia em tráfego e retornam para você, você gasta 10K aqui... E retorna para você 20, tá? Então, não tem como você continuar gastando 10 e buscar fazer 30. Não tem como você continuar gastando 10 e buscar fazer 40. Logo, se você quer fazer 30, você tem que gastar 15, e daí você faz 30. Você quer fazer 40, você gasta 20, aí você faz 40. Você quer fazer 1 milhão, você gasta R$500.000, tá? E quanto... Meu, nossa, cara, isso daqui, por mais idiota que pareça, velho, isso daqui mudou meu game. Eu lembro uma vez, em agosto do ano passado, eu tinha lançado meu primeiro PLR. Em agosto do ano passado, eu fiz R$23.000 com esse primeiro PLR. E eu lembro que eu tive uma sacada no dia 17 de agosto, que foi o seguinte. Por que eu vi a galera postando uns resultados para muita notificação? Como é que esses caras estão fazendo 10 mil por dia, 20 mil por dia? Eu estou fazendo a mesma coisa que eles. Como é que eles estão fazendo mais dinheiro que eu? E eu gastando R$200 por dia em tráfego, R$300 por dia em tráfego. Ué? Mas eu coloquei R$300 e voltou 1.000. Por que não volta 10 mil também? Ah, eu tô fazendo alguma coisa errada. E daí que eu comecei a pensar, putz, se com 400 eu tô fazendo 1.000, então eu vou botar 1.000 pra fazer 2.000, 2.200. E pum, isso foi no dia 17,
Tá, de agosto. E no dia 18 de agosto, a gente fez mil e... acho que 1.600, alguma coisa assim. E o que eu tinha feito? Eu cheguei em casa e falei, ah, vou dobrar todos os orçamentos. Pum, dobrei os orçamentos. Cara, foi papum pro leite pão doce. Foi acordar no outro dia e já tinha vendido o dobro do que tinha vendido no outro dia, sabe? E... cara, os altimentos de gastar, né, cara? Exatamente. Eu tenho um gestor de tráfego meu. Eu ficava travado aqui. Isso aí foi um negócio que deu um gatilho muito forte em mim também. Eu ficava travado aqui em vendendo tipo 15 mil por dia, 12 mil por dia. E ficava, porra, cara, como é que eu vou fazer pra escalar e tal? E eu tava gastando 3 mil, 4 mil por dia. Daí teve um dia que eu cheguei assim, cara, sabe o que mais? Eu vou botar dinheiro. Eu botei 5 mil. Daí, cara, vendeu 30 e poucos. Tipo, eu botei, acho que 24 mil. Eu, caralho, velho, vendeu demais. Daí eu, tipo, porra. O que eu vou fazer agora? Daí eu... só que tava dando um volume muito forte de atendimento na empresa e tal. Daí o meu sócio falou, ah, dá uma segurada aí. Eu pensei, sabe o que mais, cara? Deu certo. Eu vou dobrar aqui. Eu fui lá, meti a mão, cara. Meti a mão assim, aí foda-se. É isso aí. A mão, só pra ver o que ia dar. E no outro dia foi o melhor dia de vendas da história, assim. Aí bateu 55k no dia. E daí a gente ficou, caralho, 55 mil, tipo, muito dinheiro e tal. Daí depois eu tomei uma chuva forte de bloqueio. Daí eu voltei a faturar alto agora, essa semana aqui, que voltei a fazer ali 60 e poucos mil no dia. Mas, pô... isso, cara, isso é um diferencial muito forte. Porque, cara, as pessoas me perguntam, como que tu escala, Alex? Cara, tu fez certo, tipo, tu acertou um ABO, por exemplo, tu acertou uma campanha ali, ABO. Daí a pessoa vem pra mim, como é que eu escalo agora? Eu faço um CBO? Cara, faz o que deu certo, escala o que deu certo. Sobe o orçamento. Cria, pega os perfis e sobe tudo igual. Tudo que deu certo, sobe igual. Só que isso não vai durar pra sempre, né? Tem que renovar a oferta, renovar a criativa, enfim. Mas, cara, pega o que deu certo e mete grana, cara. Mete grana, pode ter medo. Tu quer faturar 100 mil investindo mil? Não dá, cara. Não tem como. Tem que meter grana. É isso aí. Então, pra recapitular, eu tava falando sobre gastar mais pra voltar mais dinheiro. Isso. Obviamente, gastando mais, você vai ter, talvez, menos margem de lucro, tá? Mas isso vai compensar. Porque, por exemplo, você prefere ter 100% de 100 reais... ou 70% de 10 mil reais, por exemplo. Você prefere, sei lá, lucrar 7 mil por dia ou lucrar 700 reais por dia, tá? Então, às vezes, na verdade, 100% das vezes, eu pelo menos acredito que vale mais a pena você investir um dinheiro em uma maior escala para buscar menor margem líquida, porém compensando, ao invés de gastar, tipo, 200, 300, 400 por dia, tá? Então, isso faz parte do que eu vou falar agora referente à estrutura. Você tem estrutura para gastar 10 mil por dia? Você tem estrutura para gastar 20 mil reais por dia? Tá? Eu tenho aqui mais de 20 pessoas trabalhando comigo na minha equipe e a única coisa que me impede de fazer 100 mil todo dia é a estrutura. Tá? Então, assim, eu dobro a minha estrutura. Tipo, se eu acordar numa segunda-feira muito louco e falar assim, não, hoje eu quero fazer loucura. Hoje eu vou contratar 5 pessoas, assim, não quero nem saber o que vai fazer, eu vou pôr em algum lugar da equipe, ó, você vai, esse aqui é cast perfil, esse aqui converte boleto, esse aqui faz página, alguma coisa eu coloco, e pum, aumentei a estrutura. Logo, aumentando a estrutura para poder gastar mais, converter mais boleto, criar mais oferta, subir mais campanha, analisar mais campanha, escalar mais campanha, eu vou ganhar mais dinheiro, tá? Então, é sobre estrutura. Então, vocês já aprenderam que você precisa gastar mais dinheiro para retornar mais dinheiro. Algumas das vezes, reduzindo um pouco a margem líquida, porém compensando. Beleza. O porém é, você tem estrutura? Não tem como você gastar 20 mil reais rodando nicho adulto em um único BM, cara. Não vai dar certo. Sozinho também, né? Não tem como. Sozinho, muito menos. Tá? Então, aqui, eu tenho gestores de tráfego excepcionais. Eu tenho pessoas que aquecem os perfis para mim excepcionais. Eu tenho pessoas bem treinadas na minha equipe para fazer a função delas da melhor maneira possível. Logo, aumentando as chances da gente gastar mais em tráfego. Do dinheiro que ser gasto, ser muito bem aproveitado. Ao invés de ter uma pessoa só para chamar 300 boletos por dia, eu tenho, por exemplo, 4 e cada uma vai dividir esses 300 por 4. Tá? Então, não é só sobre gastar mais. Tá? Você tem que ter uma estrutura para conseguir gastar mais e aproveitar esse gasto. Tá? Não pense que, ah, beleza, o Kaique falou aqui para eu aumentar a estrutura, vou melhorar a sua contingência. Não, as coisas não funcionam assim. Se você melhorar a sua contingência, beleza, vamos supor que você dobrou seu número de vendas diária. Ok, mas e os boletos? Você acha que a única pessoa que está convertendo 100 boletos por dia vai conseguir converter 300? Você acha que essa única pessoa vai conseguir converter 400? Então, contrate novas pessoas também para converter boletos para você. Tá? Aumente a sua estrutura. O que é a sua estrutura? Quais são os departamentos da sua empresa? Os departamentos da minha empresa são contingência,
tráfego, suporte e conversão de boletos. Então, se eu quero ganhar mais dinheiro, eu preciso contratar pessoas nesses pilares. Mais suporte, mais conversão de boleto, mais contingência e mais tráfego. É fácil de você fazer 1 milhão por mês na internet. Quando você entender que você precisa gastar mais dinheiro, precisa de mais ofertas, precisa de mais contingência e ter um grande time para fazer toda essa operação rodar, pum, você entendeu o game, tá? Meu Deus, olha o nível do conteúdo que a gente está entregando aqui, cara. Cara, meu Deus, o Kaique tá só uma porrada aqui, não deixou nem eu falar, cara, o moleque tá destruindo. Bom, então, o terceiro pilar seria esse, de estrutura, e agora o último pilar de bônus seria funil de venda, tá? Então, assim, o Alex, ele vai ter muito mais propriedade para falar do que eu sobre SMS. Na minha operação, nós não fazemos SMS, mas qualquer lead que você comprou, seja um e-mail, seja um número, trabalhe ele, tá? Trabalhe ele. Eu ainda não trabalho fortemente com SMS, mas eu vejo o Alex fazendo 30 mil, 40 mil por dia de faturamento com SMS, tá? Salvo a exceção do Alex, porque o produto dele é muito bom, o produto dele funciona, o produto dele tem um lifetime value. A gente vende infoprodutos. Não é tão por aí. As promessas, elas são mais agressivas. Eles não funcionam tão bem quanto deveriam funcionar, tá? Então, eu não posso esperar um resultado igual ao do Alex. Mas é aquela parada. O que vier é lucro, tá? Se eu gastei R$1.000 em SMS, e faltou 1.300, já tô no lucro. O Ítalo, nosso amigo, por exemplo, ele escala 1.000 vezes mais. Nossa, o Alex faz muito. Ele gasta, tipo, 80 mil no mês de SMS, tá ligado? Acho que é muito grande. Pessoal, fica só focado no Facebook, cara. É, sobre isso aí, Kaique, que a gente fala sobre escalar a operação... O pessoal ele não consegue, ele só foca, tipo, vou escalar Facebook, dobrar orçamento, beleza. Mas como tu falou, tem que escalar vários outros pilares. Por quê? Cara, porque é burrice tu, por exemplo, gastar R$10.000 no Facebook e não cuidar das outras frentes. Por quê? Porque tu vai estar jogando dinheiro fora, tá ligado? Tipo, tu tem que espremer o teu orçamento de todas as formas possíveis. Todas as formas que tu puder espremer. Tipo, o Kaique, ele bota várias pessoas pra converter boleto pra ele. Por quê? Cara, o que adianta tu falar, botar R$10.000 por dia no Facebook, fazer uma caralhada de boleto e não converter? E ninguém tá, chamar. Tá, tá jogando dinheiro fora, tá ligado? Tipo, se não tiver um funil bom da pessoa chamar a pessoa, converter os leads e tal. SMS. Cara, SMS a gente manda muito aqui, por quê? Cara, só tu ver. O que a Magazine Luiza faz quando tu gera um boleto? Ela manda WhatsApp pra ti, te manda SMS. Se der algum problema no teu cartão, eles acham que é uma fraude. Eles te ligam pra saber se é tu mesmo que tá comprando. Cara, não tem muito segredo na internet, cara. É só tu ver o que os grandes fazem e copiar. É basicamente exato, isso. Exato. A estratégia tá aí, cara. Todo mundo usa essas coisas aí. E essa dica aí de melhorar o funil de venda pode parecer óbvio, mas poucas pessoas fazem. Por que, que eu digo isso que poucas pessoas fazem? Perceba que cada dia que passa, o tráfego fica mais caro, né? Cada dia que passa, o CPM sobe, tem menos clientes qualificados, ou sei lá, na verdade tem mais clientes qualificados, mas tá cada vez mais caro para você pagar por eles. E no longo prazo, vai ganhar quem puder pagar mais pelo cliente. Tá? Ah, eu posso pagar R$100 pelo cliente. Porque, sei lá, o meu produto principal custa R$29,90, mas o meu CPA pode ser R$100, por exemplo. Eu não tenho um produto assim, não tenho. Tá? É algo difícil de você fazer. Na verdade eu tenho. Mas, tipo assim, se você gasta R$30, se o ticket do teu produto é R$30, e você gasta 100 para conseguir um produto, ou melhor, para conseguir um cliente, e posteriormente esse teu cliente venha a comprar funis de upsells, ou venha comprar produtos que você ofertar por SMS, por e-mail, por call center, seja lá o que for, e a conta fechar, você vai ganhar do seu concorrente. Por quê? O seu concorrente, ele não pode pagar R$100, ele pode pagar 60. Então você tem R$40 a mais de margem para gastar em CPA, tá? Em tráfego, na frente dele, tá? O Alex, ele me contou uma estratégia de Google ontem. Enche o saco do Alex, cara. É mais ou menos isso. O Alex, ele meio que cria o... Ele faz o concorrente dele arregar, tá? Os produtos aqui, eles copiam os produtos, copiam o advertorial, eles copiam o meu funil. Só que, cara, quando eles vêm brigar com a gente em Google, cara, eu enfoco eles no Google, os caras perdem. Eles ficam do prejuízo, entendeu? Daí depois eles pensam, pô, esse produto não funciona. Por quê? Porque eles só copiaram e não tem a inteligência que a gente tem. É. Se vocês for observar, cara, nos Estados Unidos, eles já estão num game muito maior que a gente, sim, principalmente essa questão aí de CPA. Porque o CPA deles, cara, é muito mais disputado que o nosso, tem muito mais anunciante lá. Com certeza. Então, eles já estão, cara, a maioria dos produtos nos Estados Unidos não lucram de cara, tá?
Eles vão lá, na primeira venda, eles empatam ou têm prejuízo, para depois, nas próximas vendas, no LTV, eles tirar o lucro, tá? Então, exato, esse trabalho aí de atendimento ao cliente, de suporte ao cliente, de entregar um bom valor e tal, cara, isso vai virar o game, daqui a uns anos isso aí vai ficar... vai ser obrigatório, tá ligado? Se vocês for ver, tipo, tem o Otávio Passos aí. Ele era, nossa, fugido, encapsulado, vendia pra caramba, muita grana e tal. E agora ele migrou pra recorrência, ele tá lá com a English Fish dele lá de inglês. Por quê, não, cara? Porque ele já tá vendo que ele já tá vendo desde 2018, 2019 ali, que o mercado tá partindo pra esse negócio. Que quem não tiver esse LTV, quem não tiver isso, cara, vai ficar pra trás. Por quê? Porque o mercado tá cada vez mais caro. A da pandemia agora aumentou muito o CPM. Por quê? Porque ninguém anunciava. Daí do nada, todo mundo precisou anunciar pra fazer dinheiro. Então tá aumentando o CPM diariamente aí, todo mundo reclamando. E quem não tiver boas ofertas, bons produtos, não vai conseguir continuar no game, tá ligado? Justo. Mano, vai lá, fala da tua operação, eu já falei demais. Abre o chat aí pra galera dar um feedback. Dá um feedback. Vamos abrir o chat aqui. Meu Deus, cara, eu vou fechar a live agora, hein? Quem perdeu, ô pessoal, vai mandando um aviãozinho aí, vamos bater um K, falta só 93 pessoas aí, vamos bater um K de pessoas ao vivo aí, bora. Já abriu o comentário que tá com um delayzinho, vamos ver. Ó, o pessoal aí, cê é louco. Cara, porra, top demais, cara. Ontem eu fui lá no apartamento do Kaique lá conhecer e tava vendo, cara, a estrutura do bicho tá gigantesca, cara. Tipo, ele faz algo que eu acho que é muito melhor do que eu faço aqui em relação à equipe. Ele consegue delegar muito mais do que eu. Por exemplo, o tráfego, eu toco sozinho aqui. A gente tem mais de um produto, mas tem alguns produtos que são mais fortes aqui. E eu toco 100% sozinho essa parte de tráfego aí. E se eu tivesse com essa escala que ele tá assim em relação de pessoas, cara, gestão de pessoas como ele tem, nossa, cara, tava fazendo aí uns 2 milhões por mês, tranquilamente, 2, 3 milhões por mês, porque ele tem uns gestores lá, que os moleques são faca na caveira, os caras botam no automático a operação, entendeu? Ele só vai lá e manda lá no WhatsApp, ó, compra perfil. O cara vai lá, compra perfil, faz o Pix já, ele nem mete a mão no Pix, ele não mete a mão. O cara vai lá, paga, o outro já bota pra esquentar, o outro já isso, entendeu? E, cara, isso é muito top, isso é uma coisa que eu tenho que evoluir. Em relação a perfil, eu crio desde 2018, né? Desde 2018 a gente tem aqui a minha primeira função na empresa foi criar perfil. Então eu fiz uma mentoria lá na época e tal, o cara nem faz mais mentoria sobre isso, mas sobre como criar perfil assim e fazer essa parte de farming, né? Então foi a minha primeira função. E depois eu validei muito bem o processo, aprimorei muito bem o processo e deleguei esse processo. Hoje em dia quem faz isso pra mim é minha namorada. Ela faz os perfis, aquece perfil e tal. E cara, perfil aqui... Cara, eu tenho até perdido, eu acho. Se eu abrir pra Lilia ali, deve ter 500 perfis que tá perdido ali. Tipo, eu de aniversário pro Kaique, eu mandei 10 perfis pra ele. Eu acho que ele fez mais de 200 mil que os perfis que eu mandei pra ele. Eu tenho umas contas aqui com 400 compras. Tipo, cara... Perfil é uma coisa que é, tipo, obrigatória. Por quê, cara? Porque tu tem 2 perfis ali, 3 perfis escalados. Daí tu vai lá, tu uma bloqueia em 2, tu fica com... Já era teu faturamento. E tu não tem... Nem alguém que falou, tem que aquecer de novo. Tem que voltar a migrar pra ferramenta, tem que comprar perfil. Às vezes o fornecedor não tem, às vezes o fornecedor tá com perfil ruim no momento. Cara, tem que ter tudo pronto e tudo certinho pra tu poder escalar a operação. E contingência, cara, não é perfil, contingência não é ferramenta, é contingência, é isso que o Kaique fala, cara. É isso que eu falo, isso que eu faço. É tu ter perfis, tu ter ferramentas à disposição pra partir do momento que der merda, tu conseguir voltar a vender no mesmo dia, tu não parar de vender. Exato. Porque imagina, o Kaique aí tem uma porrada de funcionário, ele faz mais esquema de percentual, né? Eu aqui, nossa empresa aqui, a gente faz mais, aí tem CLT, a gente tem tudo aqui. Imagina se eu tô vendendo 500 mil por mês, dá uma merda, e eu vendo 50 mil no outro mês, como é que eu vou pagar mais funcionário? Eu vou sair no prejuízo? Claro que não. Tipo, eu tô desde fevereiro ali que eu tomei uma onda forte de ban. Cara, eu tava trabalhando, tipo, 5 vezes mais, mas eu manti o faturamento em 500 mil por mês. Todo mundo aqui trabalhou mais, pessoal de atendimento, pessoal pegando lead, pessoal... Cara, todo mundo trabalhou mais pra manter 500 mil por mês. Agora que a gente estourou, acho que bateu 1 milhão esse mês. Mas, cara, tem que ter contingência. E contingência é isso, cara. Esse planejamento todo aqui, recuperação. E-mail, WhatsApp, ligação, SMS... Tipo, ontem o Kaique divulgou a SMS aí que a gente faz lá com a nossa parceira Max10, eu também faço com eles. Cara, a gente destrói. Tipo, o Kaique tá começando agora que eu dei a dica pra ele, mas pensa comigo. O PLR dele, por exemplo, ele tem um PLR de 197, por exemplo. Se ele gastar 1000 SMS, que paga 6 centavos mais ou menos pra enviar, a gente até paga um pouco menos, porque a gente compra em muito volume. Mas tipo, o pessoal vai pagar 6 centavos. Se comprar, falar lá que viu por mim, pelo Kaique, vai pagar 6 centavos. O cara gastou 1000 SMS, cara.
Vai dar R$ 60, cara. R$ 60. E ele ia perder aquela venda e vai vender um ticket de 197. E o pessoal acha caro, tá ligado? E dá para integrar com a plataforma. E-mail. Dá pra fazer e-mail. WhatsApp. Dá pra fazer robô que chama no WhatsApp. Porra. Meu Deus, quanta coisa que dá pra fazer pra gente escalar, né, Kaique? Pois é. É uma tem coisa tanta que... coisa que a gente nem sabe. Nem sabe. Por onde começar, de tantas boas opções que tem, né, cara? Nossa, é demais, cara, é demais. Em relação à PLR mesmo ali, eu lembro quando eu te conheci, em março ali, eu mandei a foto dessa plaquinha pra ele. Ele ficou, meu Deus, é meu sonho ter essa placa e tal. É. E na época ele tinha, acho, uns dois, uns três PLR ali. Um que não tava fodendo, o outro tava meia bomba. O outro tava meia bomba, assim, e um tava vendendo pra caramba e tal. E daí ele, cara, meu sonho é essa placa. Ele começou a fazer vários PLR e escalar, botar a galera pra escalar, botar um monte de gestor. Agora ele tá fazendo, cara, fez 1.200.000, mais que isso mês passado, tipo, quase 1.300.000 mês passado. Cara. Então, o que eu postei no Instagram foi 1 milhão, né? É, o que tu postou foi 1 milhão, mas ontem a gente tava vendo as contas lá, juntando todas as plataformas, dava o quê? 1 milhão? Nem eu sabia que tinha feito 1.200.000. É. Bom, então, conta aí pra galera. O que que tu fez para tirar o seu faturamento dos 100 para os 500 e o que que você tá fazendo agora? Muta, cara, o chat aí, dale. Tá, vou mutar o chat. Então, galera, o que que eu fiz é basicamente o que que o Kaique fez para tirar a pressão. Quando eu comecei a fazer o tráfego de Facebook, na época a gente fazia Google, né? A gente fazia só Google e tal e vendia uns 90 mil por mês. Quando a gente começou o Facebook, cara, foi assim, ó. Eu tava fazendo 90 mil, aí tava tipo 80 mil, cara, eu vendia 90 mil, eu falava, meu Deus, 90 mil é muito dinheiro, tá ligado? E daí a gente foi lá, comecei Google. Daí botei uma, Facebook, desculpa, botei uma continha, botei outra continha, botei outra, daqui a pouco 180 mil, 150 mil. Daí depois 270 mil, depois 300, 600, daí depois eu tomei muito, uma wave ban muito grande, daí comecei a estabilizar ali em 500. Mas enfim, cara, basicamente o que eu fiz foi implementar um processo de criação de perfis aqui. Pode ser criação de perfis ou pode ser comprar perfis, como o Kaique compra muito perfil. Eu aqui, sim. Eu comprei perfil uma vez na vida até hoje. Eu paguei, tipo, comprei 20 perfis até hoje. O resto eu tudo peguei da minha estrutura aqui. Mas foi basicamente isso, cara. Basicamente criar muitos perfis, botar muitos perfis pra rodar ao mesmo tempo, tá? Tinha época, nossa, de época eu não, cara, eu não tinha vida, mano. Eu botava, tipo, 60 perfis planilhado assim, ó, tipo, tudo no Google Sheets, tá ligado? Ah, Mariazinha, não sei o que lá, tudo ali. Daí era tudo separado. Nome da conta, ID da conta, link da conta, link do Dark Post, pra eu poder ver lá os comentários e moderar os comentários. Sim. Cara, era tipo 60 perfis rodando simultâneo que eu entrava todo dia pra otimizar. Eu não usava ferramenta de automação que conecta tudo ao mesmo tempo. Na época eu nem sabia que existia isso. E, cara, eu entrava em 60 perfis pra... Cara, é muito, tipo, o pessoal pensa, ah, vou fazer 1 milhão com um perfil. Não vai, cara, não vai, não vai. Tá, não vai fazer. Nem o Pedro Sobral deve fazer. Ah, não, o Pedro Sobral faz. Mas ele com certeza... Cara, vocês podem... Isso que o Greg falou agora, vocês pensam, cara. Por exemplo, o Pedro Sobral, que ele é gestor de tráfego aí, de diversos e-commerce, lançamento, etc e tal. Vocês acham que ele tem... Quando ele vai fazer um lançamento ferrado, tu acha que eles têm um perfil? Eles são o White Hat. Mas tu acha que eles têm um perfil? Cara, o White Hat toma bloqueio também. Eles têm um plano de contingência que deve estar exatamente tudo programado em duas contas, tá ligado? Caiu uma conta, eles ativam em outra. Gente, tipo, se um cara que roda White Hat já tem um planejamento desse tipo pra não parar de vender, imagina a gente que faz ofertas que são sensíveis ao Facebook e que a gente tá sujeito a bloqueio todo dia. Cara, se a gente não tiver uma estrutura grande e diversificando o nosso risco em vários perfis, a gente pode parar de vender e parar de faturar do dia pra noite. É o que eu mais tenho aí, eu tenho um grupo networking lá, eu tenho gente aí que faturava 300 mil, 300 mil por mês, já era um faturamento legal, né, cara? Porra, top, 300 mil. E daí agora tá no zero, tá ligado? Tipo, tá voltando a faturar agora. Por quê? Porque não fez esse planejamento. Cara, isso é muito importante, cara, planejamento. Sobre escalabilidade, assim, é outra coisa que eu acho muito importante, que foge um pouco de estratégia de Facebook, mas é uma estratégia mais pessoal, que é outra coisa que eu faço muito bem, e eu vejo que o Kaique faz muito bem também, é a questão de gerenciar o financeiro pessoal, cara. Porque, cara, o que adianta tu pegar, escalar, começar a vender 100 mil por mês, daí tu tá lucrando ali, sei lá, 30 mil por mês. Daí tu começa a gastar 30 mil por mês. Daí tua cabeça vai ficar, cara, se cair, cara, ferra o teu psicológico, porque se cair, tu não vai ter dinheiro pra funcionar, não vai ter dinheiro pra pagar tuas contas, não vai ter dinheiro pra nada. Então, cara, começa a crescer devagarinho, na escadinha, assim, pô, eu vejo que aí, cara, o cara tá fazendo 1.200.000 por mês, e o cara é uma pessoa extremamente humilde, tá ligado? Ele não gasta dinheiro com besteira, não. Ele tá ajudando os pais dele aí a cuidar das finanças de casa. O cara tá, tipo, cara,
Tipo, vocês veem aqui que eu não posto a placa da Hotmart, vocês podem achar, o cara tá se achando e tal. Cara, eu e eles são pessoas, tipo, muito humildes, assim, em relação a... Tipo, cara, isso é muito importante, cara, muito importante. O pessoal tem muita coisa de, ah, vou sair com a internet, vou sair ostentando e tal. Sim, Cara, também. esse é o pior erro. Tu vê muita gente grande do mercado que, por exemplo, em 2016, acertou a mão numa oferta, nem sabia fazer, nem sabia vender pela internet, mas ela acertou a mão numa oferta, que é muito comum, às vezes, tu acertar a mão num criativo e fazer uma bolada. E daí a pessoa Boa. começa a assumir, tipo, dívidas que não precisava ter assumido, e depois vai lá e quebra, tá ligado? E daí como é que vai É, voltar? Não volta. e mano, e aí na tua empresa, então, vocês pegam o dinheiro faturado e vocês investem 100% dele, como é que isso funciona, então? Cara, a gente faz aqui, tem esse esquema de plataforma aí que saca D0, D1 e tal. A gente aqui, a gente não mexe no saque, tá? A gente tem saques mais prolongados, porque a gente tem um caixa bem grande para fluxo de caixa. Então a gente economiza muito em taxa, tipo, a gente não paga 10% da Hotmart, por exemplo, a gente paga, sei lá, 3%. Por quê? Porque a gente não antecipa a parcela, a gente tem um caixa muito grande. Eu tenho o meu salário aí, que eu saco percentual da empresa. Que eu saco um percentual bem baixo. O meu sócio e minha sócia tiram um prolabore deles, que é tipo baixíssimo, cara. Tipo, se o pessoal ver, o pessoal vai ficar tipo, meu Para Deus, viver. cara. É pra viver, cara. E o resto é tudo na empresa. Por quê, cara? Porque a empresa é o nosso maior ativo, tá ligado? O que que adianta a gente sair ostentando, gastando todo o dinheiro e dar uma merda, a gente parar de fazer esse todo o dinheiro? A gente tem que ter caixa, cara. Dinheiro no nosso mercado é a ferramenta de trabalho, cara. Se tu não tem dinheiro, é muito difícil tu começar, cara. Tipo assim. Não que, tipo, por exemplo, o Kaique começou com bem pouco dinheiro e logo fez. Por quê? Porque ele, tipo, pegou 100 e virou 200, 200 virou 400. Ele não Exato, foi cara, é testando. muito, tudo é muito mais fácil quando você tem dinheiro. Claro, cara, tu vai escalando e tu tem fôlego, tu tem margem de aprendizado, tu tem tudo, né? Então, cara, a maior dica que eu dou, sempre, o pessoal pergunta pra mim, qual que é a maior dica que tu dá pro marketing digital? Cara, aprenda a gerenciar suas finanças pessoais. Porque, cara, tu vai separar o dinheiro da empresa, das suas finanças pessoais. E não seja burro de querer mostrar dinheiro para quem não precisa mostrar, tipo, ficar se achando, ficar lá, blá, blá e tal. Cara, o dinheiro é a ferramenta de trabalho que a gente tem. Nossa ferramenta de trabalho não é Facebook, cara. Nossa ferramenta de trabalho não é Google, é o dinheiro. Com dinheiro a gente faz qualquer coisa, cara. Pois é, cara, no caso do Black Hat, por exemplo, para a gente ter essa escalabilidade e gastar o dinheiro, né? Se o cara pegar o dinheiro e colocar em algum outro lugar, ele mata o fluxo de caixa. Vamos supor, você tem 300 mil reais no banco. Não, vamos supor que você tem 350 mil no banco, porém você está gastando 10 mil reais por dia em tráfego. Logo, você tem dinheiro suficiente para um mês, tá? Ou seja, 10 mil e ainda vai sobrar ali 50 mil reais. Vamos supor que você comece a gastar 20 mil por dia. E aí? Seu dinheiro não durará para 30 dias. Visando que, além do dinheiro, só do dinheiro para tráfego não durar, aí você vai lá e começa a pegar grana. Vai durar menos aí, tá? Então, assim, eu com meu sócio, a gente não pegou mais nem 2% do que Aquela nós conta temos no simples banco. lá tá gorda, hein? Meu conta simples, assim, cara. Quando eu tô meio triste, eu abro meu celular assim pra mim dar uma olhada nele, velho. Porque, cara, assim, quando a gente parar a empresa, ou vender, ou cada um pegar a tua parte. Nossa. Ah, então. Não, eu até brinquei com o Kaique lá, porque uma época eu fui rodar um produto dele aí pra testar. Ah, Daí verdade. eu tinha os cartões virtual. Eu falei pra ele, como é que tem na conta simples? Deixa eu ver que carro que eu vou passar aqui meu cartão virtual e comprar. E, cara, Vou é passar uma negócio. McLaren. Nossa, tipo, é bizarro, cara. Isso que ele faz que a gente faz aqui também é virada de chave pra muita gente, cara. A gente constrói dinheiro, cara, constrói riqueza. Porque é isso que faz a gente chegar em outros níveis. Por exemplo, eu aqui quero fazer outros projetos, não quero ter só, encapsulado, não quero ter só infoprodutos, que a gente tem até um infoproduto ali. Mas eu não quero ter só isso, cara. Eu quero ter outras coisas, eu quero fazer outros negócios. O meu sócio, por exemplo, construindo kitnets para alugar. Eu comprei um apartamento esse mês. E, tipo, cara, isso cara, dinheiro faz dinheiro, sim. E vocês têm que saber fazer os juros compostos. Todo mundo começa do zero. Todo mundo começa do zero. Isso é fato. Tá? É claro, só se tu ser um herdeiro e tal, receber uma bolada. Mas, cara, dá para começar do zero e fazer os juros compostos, cara. Tu vai, bota 100 ali, voltou 200. Cara, deixa aquele 200 ali. Transforma em 400, depois tu vai, gasta 50 pila, mas deixa 350 ali, depois transforma em 700, e vai virando a bola de neve até chegar nessa conta simples que o Kaique tá aí, Pois forrada. é, galera. Então, assim, ó, recapitulando o que o do Alex falou, tudo que o Alex falou a respeito de fluxo de caixa, tá? É sobre você guardar o teu fluxo de caixa, não torrar com porcaria, porque tanto no Black Hat quanto em qualquer operação você vai precisar de dinheiro para você escalar ainda mais, tá? Então, valorize o dinheiro que você está ganhando, tá?
Tem muita gente que, por exemplo, está ganhando 10 mil por mês e quer viver uma vida que pessoas que ganham 50 não vivem. Tá? Você está ganhando 100 mil por mês e você quer viver uma vida de que nem o Elon Musk vive, nem o Bill Gates vive. Então... O Warren Buffett lá, tipo, come no McDonald's e tem um carro velho, tá ligado? Exato. O Mark Zuckerberg. Então, prestem atenção nisso. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir a galera... Vamos abrir, galera. Vamos abrir o chat pra galera mandar dúvida. Abrir. Ô, pessoal, ó, quem não segue... É difícil quem não segue o Kaique, né? Mas quem não me segue, não segue o Kaique, ó, vamos seguir a gente. Aviãozinho aí, coraçãozinho. Cara, vamos estourar, pô, essa live aí. Eu tenho certeza que vai virar chave pra muita gente aí. Uma live, pô, de graça, assim, olha. É difícil quem que faz, tá? O pessoal tá achando... Ó, o pessoal aí, meu Deus, que aula. Top, né? Essa live aí, olha. A gente falou que ia ser surpresa, imagina se a gente divulgasse, né? A gente divulgou hoje e já bateu 930 pessoas. É, peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tô dando uma olhada nas perguntas do box aqui. Mandem perguntas no box aí, que eu vou escolher algumas aqui. Top aula, né, cara? O pessoal curtiu demais. O cara mandou uma ali, ó. O que fazer quando seu produto não está vendendo? Pina esse comentário aí. Tá, deixa eu achar aqui. Pô, tem muita coisa, mano. Caralho. Porque agora eu vou regaçar aqui, meu amigo. O que fazer? Cadê, cara? Tu não consegue pinar, Kaique? Não consigo, cara. Ou alguém manda de novo aí a pergunta aí. É que misturou com o meu box aqui, cara, e tá... É, alguém mandou aqui o que fazer quando seu produto não está vendendo. Alguém manda de novo aí, ou manda no chat aí, pina o comentário, qualquer coisa, eu quero falar sobre isso. Tá, bora, pera, deixa eu achar aqui. Vinho. Meu amigo, tu vem numa live com... desse tamanho pra perguntar do Vimeo. Deixa eu ver o que fazer. Isso daí tem no Google, cara, bem simples. Pô, não tô achando aqui. O que fazer quando o produto não está vendendo? Pina aí, Alex. Não tô achando, mano. Tá no chat ali, gênio. Ah, tá. Ó, um monte de gente mandou. Ah, tá, achei. Boa. Fica o fecho comentário? Eu acho que se pinar e fechar os comentários, Tenta fechar. Toca a bala, vai. É que a galera fica mandando um monte, eu me desconcentro. Tenta desativar pra ver se some. Sumiu. Sumiu. Ah, vai, coloca ele aí que eu vou botar a mão na frente. Assim. Bota a mão assim. Ó, ninguém fala nada, hein, senão eu me desconcentro. Ó, seguinte. Quando o produto não tá vendendo, imagine que eu chego pra você com... Pera aí. Ah, meu outro celular tá ali. Mas imagina que eu chego pra ti com esse mouse e eu falo pra você que esse mouse aqui, ele tem, sei lá, 13 mil DPI, ele tem um plástico que é, sei lá, não é seco, ele dura bem e ele tem, sei lá, 3 mil megahertz, não é megahertz, miliamperes de bateria, eu acho que é isso. Mas enfim, eu passo informações técnicas sobre o mouse e eu tento te vender o mouse desse jeito. Por exemplo, você não vai querer. Se eu chego pra você e falo, cara, esse mouse aqui, velho, ele é gostoso na mão, você encaixa certinho na sua pegada, ele funciona muito bem, não tem mau contato, o Bluetooth dele é muito bom, aí você quer. Outro exemplo, se eu chego pra você e falo assim, ó, o iPhone ele tem 128 megapixels na câmera, ele tem 8 GB de memória RAM, ele tem... você não quer. Se eu chego pra ti e falo, cara, o iPhone vai deixar você mais bonito nas fotos, o iPhone vai fazer você chamar a atenção das pessoas. Se você chegar na mesa de um bar e colocar um iPhone em cima da mesa, a galera já te olha diferente, porque não é todo mundo que paga 7 mil reais na porra de um celular, tá? Aí você quer. Então, quando um produto para de vender, ou quando um produto não vende mais, tipo assim, parar de vender, ou seja, um produto já começou a vender, ou seja, ele estava vendendo e parou, ou quando o seu produto que você acabou de lançar não está vendendo, tem muito a ver sobre qual que é o ângulo que você está tentando ofertar esse produto. Nossa, meu, isso aí, cara, isso... Essa é a... Deixa eu continuar que ainda não acabei. Tem tudo a ver sobre qual que é o ângulo que você está tentando vender esse teu produto. Vamos lá. Vamos supor que você esteja vendendo um produto de relacionamentos. Como conquistar o seu ex com mensagens, por exemplo. Qual que é o primeiro ângulo? Como conquistar o ex? Tá. Esse é o primeiro ângulo. Como eu vou fazer para conquistar o ex? Tá. Depois, você pode usar um ângulo.
prova social, ou seja, eu conquistei o meu ex, tá? Segundo ângulo. Terceiro ângulo, é, uma vez na vida, apenas hoje você aprenderá a conquistar o seu ex. Quarto ângulo, sei lá, é, essa pessoa conquistou o ex dela, por exemplo. E, cara, você vai testando várias maneiras diferentes de vender o mesmo produto, tá? Dor, olha lá, é, dor, ponto de dor, tá? É outra coisa. Eu não tenho meu ex, eu não tinha meu ex, eu gostava muito dele, ele não me dava atenção até que eu descobri isso aqui. Esse é um outro ângulo de vender o mesmo produto, tá? Então, às vezes, se você aborda falando assim, ó, como conquistar o ex, a pessoa não quer nem saber. A pessoa não clica, a pessoa não compra, a pessoa não converte. O público que você joga no, nessa oferta não compra. Mas o público de prova social compra. O público de dor compra. O público de como fazer não compra, mas o público de dor compra. Cara, nossa, essa daí, muitas cara. Das vezes, quando você está rodando algum produto em larga escala e a sua escala cai, é hora de você mudar o seu ângulo, tá? Mudando o seu ângulo, você vai repaginar todos os seus criativos, todas as suas abordagens de copy, headline e criativos dentro do Facebook, o teu pré-sell, o teu quiz, o teu advertorial, tá? Então, são infinitas maneiras de você vender o mesmo produto, tá? É, falando de dor, falando de como fazer, falando de transformação, prova social, uma vez na vida e vários ângulos diferentes para você vender o mesmo produto, tá? Então, muitas das vezes, quando você acabou de lançar um PLR novo e esse seu PLR não validou, a galera tá, já deixa eu falar, Alex. Peraí que eu não nem falar, mano. Quando você lançou um produto novo e você não conseguiu validar esse seu PLR, tá? É... Vou parar de falar. Tá, pra acabar aqui. Quando você lançou um produto novo e você não conseguiu validar esse seu PLR, teste outros ângulos. E se você já tem um produto vendendo, teste ângulos diferentes. Seja pra vender mais ou seja pra reviver as vendas desse seu produto. Fico quieto agora. Vai, pode falar. É. Cara, sobre esse negócio de ângulo de anúncio e sobre um bom script de criação de copies e de imagens... Meu Deus, cara, eu tava, por exemplo, dia 2 desse mês, eu tava testando ali um criativo, quer dizer, eu tava com um criativo já antigo, e daí eu botei 12 mil e vendi 17, cara. Ah, o pessoal tá trolando aqui, vou fechar os comentários. E daí, tipo, eu botei 12 mil e vendi 17, só que, tipo, 17 em produto físico é prejuízo, é, tipo, no máximo empate, tá ligado? E daí eu tava testando várias coisas, e eu mandei pro Kaique, o que tu acha que eu tenho que melhorar aqui? Daí ele foi lá e mandou, tá um lixo esse criativo. daí ele mandou assim, ó, faz isso aqui, testa isso aqui. Cara, eu fiz lá, eu fiz um ângulo de criativo novo, eu fiz um criativo novo seguindo um script. Tá, cara, eu meti dinheiro no outro dia, mano, e eu estourei de vender. E daí agora eu já tô criando vários criativos novos, de diversos ângulos possíveis. É isso aí. Porque, cara, tipo, vai saturar. Aquele criativo ali não vai ficar vendendo 60 e poucos mil por dia. Tipo, hoje que é domingo, vendeu 30 pau, tá ligado? Tipo, não vai ficar vendendo isso daí todo dia, é, pra sempre. Então eu tenho que ter uma gama muito forte de criativos, várias contas rodando criativos diferentes. Por quê? Porque a hora que uma conta parar, as outras vão estar entregando, as outras vão estar vendendo. E a gente vai continuar nesse ritmo. Então, cara, tem muita gente que manda pra mim assim, pô, Alex, eu tava mês passado vendendo um criativo X na campanha X, público tal, e parou de vender. Cara, quem sabe seja a hora de vocês trocarem os criativos e começarem a fazer novas ofertas, fazerem novos criativos, testarem novos públicos. O Kaique, por exemplo, quando ele tava no começo dele ali, cara, ele me contou uma vez que ele tava com um PLR que era, tipo, muito top e ele achou que não vendia, tipo, ah, tá, esse produto não vende, é uma bosta. E todo mundo falando pra ele, cara, é criativo, e ele, não pode ser criativo. E não tava testando novos criativos. Daí ele foi lá, deu esse produto pra um amigo dele rodar, e o amigo dele começou a fazer muito dinheiro com criativo. Exato. Com produto. E daí o que o amigo dele tinha feito diferente? Criativo. Daí ele viu, cara, esse produto não tá morto, a oferta é boa, o produto é bom, o funil tá certo. Exatamente. O problema tá sendo criativo. Então ele começou a fazer novos criativos e começou a vender. E aqui é sempre assim, cara. É, quando cai muito assim, eu penso, cara, vou fazer novos criativos. Eu saio às vezes, cara, eu chego a bater foto de pessoas que são no meu círculo social pra bater criativos, tá ligado? Tipo, vocês têm que parar de ficar engessados assim em relação a isso, tipo, cara, tem que trabalhar de verdade, cara, tem que pensar, tem que botar. Não adianta pegar criativo pronto, que já vendeu. Eu vejo isso pelo concorrente que copia meus produtos, cara. Os caras pegam o criativo exatamente o que eu fiz e botam lá pra rodar. E daí é o criativo que eu já espremi 1 milhão do criativo, os caras acham que vão fazer 1 milhão. Então, dica aí pra galera. É, na verdade foi o que tu fez, né? Pegar. Ah, qual que foi o criativo que você mais vendeu até hoje? Eu garanto que, assim,
90% de quem tava aqui não sabia dessa história de Anglo aí, tá? Até porque não tem nenhum brasileiro que fala disso daí. Eu tive que cavar eu tive que cavar no Google ali pra achar um cara falando sobre isso daí. Então, pega, qual foi o teu criativo que mais vendeu? Tenta entender qual que é o ângulo dele. O que, sei lá, tipo, como a pessoa vai fazer para conquistar a transformação? Ou seja, como você deve fazer para dormir melhor, tá? Qual que é o ângulo? O ângulo é como, tá? Então, por exemplo, já que o ângulo como, então beleza, cria vários criativos nesse ângulo. Afinal de contas, já foi o ângulo que mais vendeu. Porém, simultaneamente com a criação desses criativos, dos criativos nesse ângulo, teste novos ângulos. E isso não está ligado apenas com o seu CPA. Isso está ligado com o teu CTR, com o teu CPM, com a conversão de boleto. Eu tenho um produto de nicho de saúde que se eu uso um ângulo X nele, o boleto não converte, mas o boleto fica R$9. Só que se eu uso um ângulo Y, o boleto converte, só que fica R$18. Eu prefiro que o boleto converta e fique o dobro do que não converta e fique R$9. Tá? Em relação a ângulo de anúncio, também tem a